para que vocês coloquem os óculos agora e olhem para a plateia. Olha só que incrível. Olha a sensação. E aí? Okay. Quem que ele falou? Minha esposa também. Pergunta pra ele com quem que ele veio. Veio com a família, ó. Não. Tá aqui aonde tá? Com quem? Eu não entendi a questão. Ele veio sozinho, eu acho. Vê sozinho. Sozinho, né? O que foi aqui? Meu namorado do teu lado. Foi difícil pra caramba. Sério. Cadê a namorada? Deixa eu ver. Levanta só um pouquinho. Não. Só um pouquinho. Não. E aí? Gente, que coisa é essa? Aqui, Não, Carmen vem mais. Não quer ver mais? Com quem que você veio? Carmen. Com ela, né? Gente, o que vocês fizeram? Tudo bem, vamos lá então, né? Não quer ver mais? Agora falando português, não fala mais alienígena, 3-1, olhos abertos, mas o nome é Ail. Você veio com quem mesmo? Vim sozinho, né? Vim sozinho, legal. Tudo bem. Legal. Seu nome, qual que era mesmo? Ail. E o sobrenome? Podem retirar os óculos, retirem os óculos, todos que estão com óculos. Isso. Muito bem. Esse é o último nível da hipnose, que se chama alucinação. Essa é a alucinação negativa, quando tiramos algo que a pessoa não consegue ver. Mas o incrível é que todos vocês, quando colocarem os óculos, todos na plateia, ficarão de roupa, normalmente. Só que o Eduardo estará com um avental. Um avental, aqueles de cientista. Cada um verá de uma cor, com certeza. 3, 2, 1, coloque os óculos. Tá o pessoal de roupa aí já, normal? Tá. Normal, né? Vê se sua namorada tem. Ela pode levantar agora? Agora pode. Agora você não quer, né? O Eduardo tá com o avental, né? Que cor que é o avental? Azul. Azul. Que cor... O Eduardo tá com o avental aqui do lado. Que cor que é o avental dele? Rosa. Rosa. Sempre tem algo de muito. Que cor é o avental dele? Eduardo quem? É ele, ó. Prazer. Azul, né? Tá vendo o avental dele lá ou não? Que cor que é? Vermelho, ó. Tá vendo? Azul, vermelho, rosa. Preto. Só que o incrível desse avental é que ele é vazado atrás. Quando ele vira, é vazado atrás. É vazado atrás, sabe? Muito. Vazado atrás. E aí, gostou? Nossa! Que nojo! Pode retirar os óculos. E aí, gostaram? Não deixem de curtir o nosso vídeo, se inscrever no nosso canal e assistir ao próximo vídeo.